Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre as indicações do Mama 2022 e um pouco mais sobre a premiação também. Vocês sempre pedem pra gente explicar pra vocês o que, que é o Mama, por que, que é tão importante, como a gente faz pra votar, o que, que representa, né? Tipo, como é que a gente descobre quem que vai ganhar, quais são os critérios pros prêmios serem, né, entregados pra cada artista. Ontem saiu a lista de indicados do Mama de 2022, que é, sem sombra de dúvidas, a maior premiação asiática quando o assunto é música. Tem um legado muito extraordinário na história da música e, independente da gente ter lá nossas ressalvas com o Mama, é sim um dos palcos mais importantes pra um artista de K-pop pisar. Esse ano não vai ser diferente, tem muita gente interessante sendo indicada, então a gente vai contar um pouco da história da premiação pra vocês, sei lá, entenderem definitivamente. Talvez esse vídeo seja, assim, o guia definitivo do Mama. O que, que você precisa saber pra finalmente entender tudo sobre isso? Se inscreve no canal se você chegou nesse vídeo, já dá like, já deixa ali seu comentário pra esse vídeo chegar em mais pessoas, porque às vezes você fala, não, eu gosto das Natizas, mas você tá engajando? Os vídeos estão chegando até você ou não? Porque se não estão chegando, porque você não tá perdendo seu tempinho ali pra dar uma comentada, pra dar uma likeada ali, né? Não custa nada. Aqui do lado também tem o Super Thanks, o Valeu. Que você pode dar uma quantia de dinheiro pra essas menininhas aqui, não custa nada pra vocês. A gente adora mendigar porque o YouTube paga tão mal. Ajuda a gente, porque a gente adora fazer esses conteúdos legais pra vocês. Sim, continua ajudando a gente a crescer nas outras redes sociais também. Tem muito conteúdo saindo no Instagram do canal, nos Instagrams pessoais. Temos a Roxinha, temos TikTok, estamos em todo lugar da internet. É só vocês procurarem as Natizas. Não tem desculpa pra não achar. O Mnet Asian Music Awards, comumente abreviado como MAMA, é uma das principais premiações da Ásia. É realizada anualmente pela CJNM através do seu canal Mnet na Coreia do Sul, com a participação de alguns dos mais conhecidos cantores e atores, não só da Coreia do Sul, mas também de outros países, como a China, Japão, Indonésia, Canadá, Estados Unidos, entre outros. E essa premiação também é apelidada como Korean Grammy Awards. O evento foi lançado em 1999, já tem muito tempo que essa premiação vai ao ar, e no início ela é chamada de Mnet Music Video Festival. Era muito inspirado no VMA da MTV. E a premiação se fundiu com o KMTV Korean Music Awards em 2004 e foi renomeada para Mnet KM Music Video Festival. Em meados dos anos 2000, a popularidade dessa premiação explodiu. Atraiu tanto interesse ali por causa da onda Hallyu, que tinham pessoas ali da China e do Japão também comparecendo ao evento. E foi em 2009 quando ele finalmente foi renomeado para Mnet Asian Music Awards, para refletir sua expansão fora da Coreia do Sul. E foi em 2010 que a gente teve a primeira edição internacional, que foi em Macau, na China. E esse ano vai ser no Japão. Tem 12 anos que a gente tá tendo edições fora da Coreia também. Agora a gente vai falar um pouco sobre, tipo assim, as mudanças que ocorreram nas premiações ao longo dos anos. Em 99, os Daesangs, né, que eram os prêmios maiores da noite, incluía Video Music of the Year e Most Popular Music Video. Mas aí em 2006, esses Daesangs foram alterados para Álbum do Ano, Canção do Ano e Artista do Ano. E foi em 2018 que mais uma categoria foi adicionada entre os Daesangs, sendo ela a categoria World Icon of the Year, que é o ícone mundial do ano. É uma premiação com muito prestígio, mas não é sem controvérsia, né, gente? Também tem aí seus históricos de abuso dentro da premiação. E até hoje a gente sabe que não se pode confiar muito na Mnet quando se trata de votações. E desde 2007 isso tem sido um problema. Quando membros do grupo Shinhwa, o Iminu e o Shin Hye-sun cancelaram sua aparição no evento uma hora antes da cerimônia começar. E eles disseram que foi exatamente por eles não confiarem nesse processo de selecionar de forma justa os vencedores da premiação. Em 2009, por exemplo, a SM Entertainment, junto com uma outra empresa aí no Entertainment, cancelaram todos os seus artistas de participar, ou seja, não havia ninguém da SM presente no MAMA em 2009, por exemplo, porque as empresas alegaram que eles não confiavam na forma que eles usavam para premiar os seus artistas. Eles não viam justiça no processo de votação. É tenso demais, e ó, tem muitos anos que isso ocorre. Por exemplo, a SM disse que o Girls' Generation ocupou o primeiro lugar em vários charts por 9 semanas consecutivas, mas o grupo nunca ganhou o primeiro lugar no programa M Countdown da Mnet. E em 2010, nenhum artista da empresa compareceu ao MAMA também. A Mnet é conhecida por ser extremamente rigorosa com aquela política sem aparição, sem prêmio. Se você não vai, você não ganha. E essa atitude diminui muito a credibilidade do evento, porque você não deveria premiar só quem vai, você deveria premiar quem realmente é o recipiente daquele prêmio, tipo o ícone global, o melhor álbum do ano. Enfim, vocês entendem aí. E a lista de artistas que já perderam por não comparecer ao evento quando eles eram os claros favoritos da categoria é muito extensa. Além da premiação ter desavenças sérias com empresas grandes como a SM e a YG, a gente tem um vídeo aqui explicando, né, toda essa desavença, o histórico, o porquê disso acontecer, mas a gente vê isso refletindo até hoje. Como, por exemplo, dois atos da música que não foram indicados, que são da SM, o Ki, do SHINee, que teve um comeback solo extremamente sólido, com a faixa título Gasoline,
Berlin. E a gente teve também um comeback de 15 anos, especial de 15 anos, do Girls' Generation, que também ficou no top 10, no top 5 de vários charts durante muito tempo. A música está irritada até hoje e também não foi indicada em nenhuma categoria. Pra vocês verem que até hoje o Mama boicota a SM. A YG também é uma pessoa que abertamente declarou guerra contra a Mnet e o Mama. Tanto que o Blackpink, em mais de 6 anos de carreira, nunca ganhou um The Sunk, nunca compareceu a um Mnet Music Awards. E a gente tem, né, vídeo explicando a polêmica da YG e da SM, por que os artistas já não comparecem há anos. E já tiveram vários episódios ao longo da história que realmente afastaram muito a SM e a YG da Mama. Principalmente assim, quando em 2009 os Muse tiveram que estavam passando por uma batalha gigantesca entre grupo e eles ganharam ali uma premiação e subiram os 3 meninos que estavam processando a SM pra receber o prêmio. A SM não gostou nada disso. Se vocês já repararam, não é muito comum a gente ver artistas da YG promovendo no M Countdown, que é o music show da Mnet. Mas a gente não consegue dizer exatamente aonde começou a treta entre o YG e Mnet, porque nunca teve um confronto direto entre as duas, como já teve no caso da SM. Mas, novamente, o processo duvidoso de selecionar os vencedores de votação do Mama foi colocado em xeque pelo G-Dragon, um dos maiores solistas da Coreia do Sul, que estava fazendo uma apresentação ali no Mama de 2014. Aí ele deu um shade, assim, gigantesco para a premiação, na própria premiação. Foi um escândalo. E a gente cobriu aqui também o fiasco de 2020, quando a Dispatch expôs o Mama por maus tratos e pouca infraestrutura dada pros artistas em meio ali a, né, gravações na pandemia. Foi polêmico demais, inclusive todo mundo reclama da infraestrutura, né, dada e ofertada a esses artistas, da falta de justiça em dar os prêmios e várias outras políticas, né, que ocorrem dentro do Mnet Music Awards. Enfim, é uma premiação que é meio 50-50. Apesar da gente saber que a premiação mais icônica da indústria sul-coreana também é a premiação mais polêmica. Polêmica. É bem igual o Grammy mesmo. Mas nem só de momentos ruins vive o Mama, né, gente? Porque a gente ainda tá falando da maior premiação de música da Ásia. Então essa premiação foi palco pra muitos dos momentos históricos do K-pop. Como, por exemplo, o beijo que o T.O.P. deu na Hyorin em 2008. Sim, gente, beijo no palco. Isso aconteceu lá em 2008. Enquanto tava ali a Hyorin, né, apresentando com os meninos do Big Bang, e o T.O.P. tava chegando perto dela, a gente achou que ele ia lá pra um beijo na testa, que tava aparecendo. Mas aí ele enganou todo mundo, né? Ele foi lá e meteu um beijo na boca dela mesmo. Chocando geral. E beijo na boca no palco do Mama é uma coisa que já acontece. Quem se lembra do beijo histórico que a Hyuna deu no Hyesung? Quando eles estavam promovendo ali enquanto duo, né? O Troublemaker, aquela subunidade. Cara, nos deu momentos icônicos, né? Como a olhada do Chaeyoung, horrorizado, que ele não tava acreditando que ele tava vendo aquele. Meu Deus, que é isso? Tem duas pessoas beijando no palco do Mama. Mas enfim, o palco do Mama é lugar de beijos. Aí eles poderiam se inscrever pra isso, porque se quiser pegar alguém, o Mama é o seu lugar. Bom. E a gente teve também um dos momentos mais históricos do K-pop, um dos momentos mais marcantes do K-pop acontecendo no palco do Mama de 2015, que foi o 2NE1 se reunindo depois de um ano inteiro de hiatos. A galera estava sedenta para ver o 2NE1, mas ninguém sabia que elas iriam se apresentar. Todo mundo sabia que a Ciel iria lá promover suas músicas solo. Só que aí, no meio da apresentação dela, as três outras meninas sobem no palco e vira um pandemônio. Gente, todo mundo fica doido naquele palco. Não, sério, a primeira vez que eu vi isso, eu fiquei... Não tô acreditando. Eu fico imaginando o que era estar lá. Eu ia ter passado mal se eu estivesse na plateia. Muito mal. E foi o melhor segredo guardado da história do K-pop. A gente também, em 2020, teve a homenageada da noite com a Boa, né? Comemorando seus 20 anos de carreira, fazendo aí várias apresentações, né? Um popurri mesmo de todos os maiores hits da sua carreira. Dançando Only One com o Taemin. Quem conhece a história da Boa sabe que todos os trainees e idols da SM acham uma grande honraria ser chamado pra ser o namorado da Boa ali, o dançarino dela no padedê de Only One. E, assim, várias pessoas, inclusive o Taemin já tinha feito isso antes, mas ele ter sido chamado, eu acho que é um funcionário muito interessante, porque eles são os dois maiores dançarinos da SM, dois dos maiores dançarinos do K-pop. Ele também é uma lenda, ela é uma lenda, então eles terem feito juntos foi muito legal. E é aí um dos maiores momentos do Mama também. Mas tem coisas que eles já fizeram por nós que somos fãs de K-pop que são interessantes e outras que não são tão interessantes. É uma coisa meio love-hate relationship. Você entende? O K-pop é sempre assim. Sim, gente, é bem love and hate mesmo, porque o Mama nos dá momentos muito emocionantes também. Porque é muito lindo a gente ver a emoção de um artista ganhando pela primeira vez um prêmio no Mama ou até um The Sun. Como, por exemplo, o BTS em 2016, o tanto que esses meninos choraram, fez todo mundo chorar junto, né, é um dos, né, momentos, gente, mais emblemáticos da história do BTS. Hope that our stage and our performance and the music could be the whole century.
dreams for many people of the world. Thank you very much, Josh Nelson, da Hamida. Esses momentos são muito lindos, é muito especial a gente ver, e sem contar os memes que a gente teve ao longo da história. E sim, gente, porque o MAMA também é palco dos maiores memes da história do K-pop. Como esquecer da cara das meninas do Twice ou dos meninos do GOT7 vendo o JYP performar, né, gente? Ou do Namjoon vendo o Tiger JK com o Vernon no palco, fazendo aquele negócio assim, nossa, que virou meme, assim, histórico. Até fora do K-pop, é um meme que explodiu pro Twitter em outras bolhas. Enfim, o MAMA é especial por um motivo. E a gente tem histórico de pessoas que já ganharam vários prêmios no MAMA, os maiores ganhadores. Estão aí, né, com o BTS, EXO, Big Bang, 21, enfim. Por exemplo, o BTS ganhou 17 Daesangs, o EXO ganhou 6, o Big Bang 5, 21 4, Twice, o Super Junior, ambos ali com 3, e o D-Dragon, o TVXQ, o SJ Wannabe, a BOW, o HOT, todos ali com 2. É um lugar muito histórico mesmo, e querendo ou não, todo mundo quer o seu MAMA também. É igualzinho o Grammy, gente. Igualzinho. É uma relação de amor e ódio, todo mundo odeia, ninguém acredita aí, né, que eles façam a melhor apuragem aí de votos e critérios, mas no final do dia, todo mundo quer a sua mãozinha ali no gramofone, no MAMA, enfim, é foda. Agora vamos falar do MAMA 2022, né? Os indicados saíram ontem, na segunda-feira. O evento vai acontecer nos dias 29 e 30 de novembro, lá em Osaka, no Japão. Pra serem elegíveis, as músicas precisam ter sido lançadas entre 1º de novembro de 2021 e 21 de outubro de 2022. E além disso, foi anunciado também os critérios que vão ser utilizados para selecionar os vencedores de cada categoria. Artista do ano, a categoria de artistas, por exemplo, vai ser 40% de avaliação do painel de jurados, 30% serão avaliados os downloads e streams da música, 20% da Coreia mais 10% global vão ser divididos assim, e 30% de físicos, venda de álbuns físicos. Canção do ano ou categorias de gênero serão 40% de avaliação do painel de jurados e 60% de downloads e streaming de música, 40% Coreia e 20% global. Já no álbum do ano, por exemplo, 40% da avaliação vai ser do painel de jurados e 60% de álbuns, vendas físicas. Em ícone mundial do ano, a gente já vê as votações influenciando, já que vão ser 50% dos votos no site do Mnet, o Mnet Plus, teremos 30% de votos do Spotify, 10% de votos do Twitter e 10% de pontuação de clipe e 10% extra de transmissão ao vivo no Twitter. Já na categoria, por exemplo, Worldwide Fans Choice, o top 10, 50% vai ser nos votos na Mnet Plus, 30% de votos no Spotify, 10% de votos no Twitter, 10% de visualizações no MV. Ou seja, mesmo que a gente se mate às vezes pra votar ali, a maioria das categorias não são selecionadas com base nas votações, e sim em critérios específicos como avaliação de jurados, vendas de álbuns, streams, entre outras coisas. Então, embora você não podendo ajudar com os seus votos, os streams contam muito, então os fãs podem ajudar o seu artista a ganhar no final do ano o prêmio, dando streams na música, dando visualizações nos vídeos, e é assim que os fãs podem ajudar os seus artistas se eles quiserem. De verdade, é assim que conta muito mais, inclusive, do que votos. Agora a gente separou aqui só as categorias mais importantes, né? Só pra vocês que ainda não viram a lista saberem quem que são os indicados de cada uma dessas categorias. Em Artista Revelação Feminina, que é uma das categorias mais disputadas do ano, a gente tem Ivy, Kepler, Le Sserafim, New Jeans, NMIX e Ayana. Em Artista Revelação Masculino, nós temos HBO, Tempest, TNX, Extraordinary Heroes e UNITE. Melhor Artista Feminino, a gente tem IU, Mion, Nayeon, Seurgi e Taeyeon. E Melhor Artista Masculino, temos J-Hope, Kang Daniel, Im Young-gun, Psy e Zico. Melhor grupo feminino tá com The Idol, aespa, Blackpink, ITZY, Red Velvet e Twice. E melhor grupo masculino nós temos BTS, ENHYPEN, NCT DREAM, SEVENTEEN, Stray Kids e TXT. Música do ano, artista do ano e Worldwide Fan Choice são sempre listas gigantescas, que nem daria pra gente ler aqui realmente todos os seus faves juntos. Mas a categoria álbum do ano, que é um dos maiores das Sangs, também ainda não saiu, ainda não sabemos quem são os indicados desse ano. E é muito interessante a gente mencionar aqui que o J-Hope foi o artista mais indicado do MAMA desse ano. Ele teve 6 indicações individuais e 5 indicações com o BTS, totalizando 11 indicações. Realmente, o gatinho... É o ano, é o ano do Hope. Conclusão que a gente sabe que, nossa, na hora que chega aí o final de ano, o circuito de award shows, na hora que realmente os prêmios ali estão acontecendo, a gente fica muito feliz, mas antes é sempre fan award, trash fan award. Se você não curte muito essas coisas, só aproveita o momento, tem tanta gente legal que vão interagir junto nos palcos, tem apresentações lendárias que sempre acontecem. O importante é isso, você curtir, se você tiver um fave que você quiser muito premiar, premiar da forma certa, que é com streams e afins, né? Curtir o momento, porque, olha, é sempre uma delícia acompanhar as premiações de final de ano. Sim, gente, vamos viver esse momento com leveza, é muito bom, todos os artistas que estão indicados por um motivo, eles fizeram por onde estar ali. Então é isso, gente, vamos viver esse final de ano com felicidade, que é o que importa. Então é isso, gente, se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, segue a gente nas redes sociais, ajudar a gente, por favor. Ou tudo, sempre, é isso. Um beijo. A Nyon, ela nunca lembra, eu não gente. Lembro, não dá.